E a gente segue mostrando aqui as novas peças da coleção Power Attack de Motu CGI, gente. Dessa vez a gente traz o Stridor para vocês. Olha só que incrível que está o Stridor, né? Todo mundo que já conhece esse cavalo robótico aí da linha Motu, dessa vez tem a oportunidade de ter uma versão totalmente diferente dele, né? A gente tem até o He-Man CGI montado. Vocês gostaram dessa versão, gente? A gente gostou por aqui. Tá muito tecnológico, cheio de armas, pistolas, enfim. A gente queria muito que chegasse aqui no Brasil para todo mundo poder adquirir.